Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao canal Politizando. Eu sou o William Jacob e vou falar nesse vídeo aqui de um vídeo que realmente é sensacional. Vou mostrar para vocês se você acha que a polarização entre, ou chamada polarização entre Lula e Bolsonaro tá aí, que não tem como mudar, porque é impossível o Ciro chegar no segundo turno. Eu vou mostrar um vídeo que, olha, mostra de uma forma muito didática o movimento que pode acontecer. Se vai ou não, são outros 500. Ninguém tem bola de cristal para falar que vai ou que não vai. Mas há uma possibilidade. Eu quero trazer esse vídeo para vocês que é sensacional. Vou deixar o link aqui para quem quiser acessá-lo no Facebook. E eu quero contar como que foi a passagem de Ciro Gomes, Ana Paula, Gisele, Bruno Miranda e outras lideranças do PDT aqui por Uberlândia, já que eu gravo esse vídeo na segunda. E ontem eu recebi toda essa turma aí lá no meu comitê, aqui na nossa cidade. E eu quero trazer detalhes aqui para vocês. Mas antes, quem puder se inscrever no canal, que não tiver inscrito ainda, ativar o sininho, deixar o like se gostar do vídeo, só se gostar. Se não gostar, faz parte, manda o dislike, comenta, compartilha, tudo isso é muito importante para que o nosso trabalho continue crescendo, chegando mais longe e em mais pessoas. Pessoal, é o seguinte, né, Ciro Gomes esteve em Uberlândia então no dia 4, foi um dia muito especial para mim, não é segredo para ninguém nesse canal, deixei isso bem claro desde o começo, que eu estou aqui, né, antes também do canal existir, estou na campanha, que eu sou candidato a deputado federal. Se eu for eleito, estarei em defesa de um projeto nacional de desenvolvimento, que tem Ciro Gomes como a principal voz e liderança em torno desse projeto. E eu votei no Ciro em 2018, né, já deixei claro que votarei nele agora em 2022 também. E receber o Ciro na minha cidade, ao lado da vice Ana Paula, vou falar aqui porque teve uma participação especial no canal, o nosso candidato ao Senado aqui em Minas Gerais, que é alguém que também defende o projeto nacional, Bruno Miranda, confesso para vocês que foi algo muito, mas muito especial. Eu fiz questão de buscar Ana Paula, ela que chegou primeiro aqui no aeroporto da cidade, ao lado da sua assessora também ali, fui lá buscá-los, a gente veio aqui para minha casa, tomamos um café aqui, olha, quem gosta da Ana Paula vendo aí nos vídeos não faz ideia, né, de como ela é, enfim, é aquilo que a gente vê nos vídeos, só que de uma maneira muito mais forte pessoalmente. É aquele carisma, aquela simpatia, né, a gente sente que ela traz muita verdade na sua fala, enfim, é alguém que era pouco conhecida da imensa maioria dos apoiadores do Ciro, porque ela é vice-prefeita de Salvador, e ela disse no vídeo, ela tem consciência, né, do desconhecimento que muitos tinham em relação ao seu nome. Mas na medida que as pessoas vão conhecendo mais, observando ela ao lado do Ciro, né, nas entrevistas, na Ciro TV, enfim, aí o pessoal tem se encantado cada vez mais pela Ana Paula, e aconteceu comigo, né, que conheci ela apenas virtualmente, pessoalmente, ontem pude aqui em casa, insisto, tomar um café, bater um papo com ela e depois entrevistá-la aqui ao vivo no canal Politizando. Tá aqui a entrevista dela, foi muito especial. Quem não assistiu, teve uma audiência muito legal ali na hora, comentários maravilhosos, quem não assistiu, vale a pena acompanhar a live, ficou salva aqui. E aí assim que a gente acabou, tudo assim, muito encavalado, uma agenda muito apertada deles. A gente rapidinho saiu daqui, foi para o aeroporto buscar o Ciro com a Gisele, Bruno Miranda e a equipe que o assessora. A gente foi lá então no aeroporto, buscou o Ciro e já saiu, né? E aí eu tive a honra de ser o motorista de Ciro Gomes, postei no meu Instagram algumas fotos ali, a gente fez alguns vídeos em stores, a gente gravou conteúdo ali dentro do carro. Foi um dia muito bacana que eu jamais vou esquecer. A gente saiu do aeroporto, a gente foi almoçar numa churrascaria e a gente ficou ali na mesa com a equipe e tudo mais, eu de frente para o Ciro, trocando ideia, conversando, ele contando, né, algumas coisas aí de bastidores. Foi um dia muito bacana, assim que o Ciro acabou de almoçar, estou trazendo aqui relatos de bastidores para vocês, pessoal. Foi uma coisa instantânea, os garçons estavam só esperando, o Ciro acabou de almoçar, recolheram um prato, já chegou uma turma de garçom para pedir foto. E aí, na medida que o pessoal das outras mesas viu, né, o Ciro Gomes sendo tietado ali, o pessoal pedindo foto, muita gente de outras mesas, na churrascaria, né, veio ali para tirar foto com o Ciro. Ele atendeu todo mundo de forma paciente, tirou foto com o Ciro, quem quis, né, e ali realmente um momento bem tranquilo. A gente estava até assim, como é que vai ser a reação da churrascaria? Olha, foi espetacular, assim, muita gente procurando o Ciro para tirar foto, nenhum gesto, né, ninguém xingou, ninguém vaiou. Foi realmente uma churrascaria famosa aqui na cidade, muito grande, muito tradicional, uma das mais antigas. Então, né, isso eu assisti ali, tudo isso acontecendo. Nós saímos da churrascaria e fomos para o comitê. Comitê que tem lá servido como base também, né, de entrega de material da campanha minha como deputado federal,
coloquei à disposição da equipe do Bruno Miranda, nosso candidato ao Senado, que já deixou material lá. Então, quem for de Uberlândia, região, e quiser retirar material, pode. Material do Ciro, né, algumas coisas vieram, mas já coloquei à disposição também para quem quiser retirar lá assim que o material chegar. Material de pré-campanha, ali adesivo, Rebeldia da Esperança, tem alguma coisa lá. Então, é um comitê que está à disposição, né, daqueles que, né, assim como o Ciro e o Bruno Miranda, têm liderado a esse projeto nível nacional, no caso do Bruno aqui, na sua candidatura ao Senado. Chegando no comitê, aquela festa, muita gente nas ruas, tem imagens no meu Instagram, a gente vai preparar, claro, alguns vídeos, e muita gente ao redor dele. A gente entrou e tinha lá um espaço para coletiva da imprensa, muitos repórteres e tudo mais. O Ciro concedeu uma coletiva bem rápida, que, claro, está sendo divulgada aqui nos jornais locais, repercussão muito grande. E depois o Ciro já se encaminhou para fazer o discurso lá no palco, né, junto com a Ana Paula. E claro, nesse caminho, foto para cá, foto para lá, gente fazendo vídeo. É uma loucura, pessoal. Né, quem veio aqui em Uberlândia viu o que é que aconteceu. A Ana Paula fez o discurso inicial, muito legal. Realmente o pessoal ficou encantado com a Ana Paula. E o Ciro veio lá também e trouxe algumas reflexões da necessidade da gente superar esse momento presente sem voltar ao passado, porque o Ciro insiste nisso. Onde ele vai, não foi diferente em Uberlândia. É necessário mudar o modelo econômico. E o Ciro até chegou a fazer uma menção aos endividados, que ele até falou: olha, se os endividados compreenderem a minha proposta, eu sou eleito no primeiro turno. Porque nós temos mais de 60 milhões de pessoas com nome no SPC. Quer dizer que o Ciro vai jogar dinheiro para esse povo? Não, pode agora se endividar que eu vou quitar a dívida de vocês. Não é isso, vai refinanciar o que já é feito no Brasil para grandes empresários, produtores rurais. O Ciro quer fazer para o pobre, que tem uma dívida grande, que não é por conta do que ele comprou, mas de juro, multa. Então você pega uma dívida de 5 mil reais, você vai ter um desconto na multa e no juro de 90%, 95%. Essa dívida vai cair para em torno de R$ 1.400, o principal, mais um pouquinho de multa e juro. O que que acontece? Isso já é feito hoje. Alguém pode falar: William, mas o Serasa, o SPC mandam cartinhas para as pessoas oferecendo descontos generosos. Qual que é o problema? É que a pessoa não tem o dinheiro para pagar, né, aquilo que o Serasa, o SPC agora está renegociando. O que que é o papel do governo? Entrar e emprestar para essa pessoa aquele dinheiro que ela não tem para pagar à vista. Então é um refinanciamento com juros. Deu um probleminha aqui na televisão, mas está certo. Com juros que a pessoa tenha condições de pagar. Então, insisto, isso é plenamente compreensível para quem quer compreender. O Ciro tem explicado isso de forma didática, detalhada, não é só agora, desde 2018. A gente até conversou um pouco disso em direção ao aeroporto, em que de fato é uma proposta clara, concreta, e que se o povo compreender, aí é uma questão também de marketing, de fazer isso chegar nas pessoas, dá para virar o jogo. E o Ciro fez lá também uma menção a essa coisa de que hoje tem muita gente com o Lula, cujo único motivo para votar no Lula é não deixar Bolsonaro continuar. É uma pessoa que está com o Lula insatisfeita, não está feliz, não consegue defender. Não, é porque tem que salvar a democracia. Nesse discurso que muita gente comprou, não, tem que livrar o Brasil do fascismo, não sei o quê. Mas não é um voto convicto no Lula. Assim como tem muita gente que está com Bolsonaro, cujo voto não é convicto. Está com Bolsonaro porque não quer a volta do PT, não quer a volta do Lula. Olha para o governo Bolsonaro e fala: puxa, esperava mais, né, me traiu, se rendeu ao Centrão, não explicou as coisas ali relacionadas à questão da pandemia, foi muito mal explicada. Então existe, né, por parte de alguns, uma compreensão de que, opa, está com Bolsonaro só para não ter a volta do PT. E o Ciro é alternativa. Né? O Ciro tem falado disso de forma insistente, de que, opa, nós temos que apostar num caminho que não é só um caminho para superar nomes, mas superar o modelo que está aí. E o Ciro diz que há um espaço entre os indecisos, declaradamente indecisos, e esses que estão insatisfeitos com um ou com o outro. Né? E a gente vê nas pesquisas muita gente considerando o Ciro como a segunda opção. O desafio dele que é? Se tornar a primeira opção e ir para o segundo turno. Se ele for, na minha opinião, aí é a opinião pessoal, ganha de qualquer um dos dois, ganha de Lula ou ganha de Bolsonaro. Então o desafio é ele ir para o segundo turno. E aí, para quem acha que isso é impossível, tem um vídeo muito bem feito. Confesso que não sei quem foi o autor desse vídeo, mas o que vale aqui é a mensagem, né, que eu vou trazer para vocês. Eu não quero nem fazer react, que é para vocês verem na íntegra como que esse vídeo praticamente desenha a possibilidade de Ciro chegar no segundo turno. E esse vídeo baseado no que o Datafolha trouxe na sua última pesquisa, com Ciro Gomes tendo 9%, Simone Tebet 5%,
O Lula estava lá com 45 e o Bolsonaro com 32. Vejam só uma mudança e reparem que ele tira só 5 do Lula. Eu acho que dá para tirar até mais, porque tem mais de 5% que está com o Lula só para Bolsonaro não continuar. Mas ele foi bem assim, vou tirar só 5 do Lula. Vejam o que acontece com essas possibilidades e eu volto em seguida. Eleições 2022. Vamos lá, minha gente. Desmascarando a farsa do PT, que está tentando induzir você a dizer que o Ciro não vai para o segundo turno. Candidato do Petrolão, 45%. Bolsolão, 32%. Ciro, o mais preparado, o mais competente, tem um projeto que vai mudar o Brasil. Por enquanto, 9%. Simone Stebb. Stebb por quê? Foi o Lula, né? O Lula disse Simone Stebb. 5%. Este é o cenário atual. O cenário atual é este. O que vai acontecer? Desses 45% de Lula, pelo menos 15% aqui vai para Ciro. Mas eu não vou tirar muito de Lula, não. Vou tirar 5% de Lula. Vamos lá. 40%, né, Lula? Bolsonaro. O núcleo duro de Bolsonaro é 15%. Pesquisas já mostram que 10% do eleitorado de Bolsonaro pode ir para quem? Para Ciro. Então vamos tirar aqui. 10%. Vamos lá, 32 menos 10, 22, pronto aí o número dele, número do Bolsonaro, vai ficar só com 22 na eleição, Bolsonaro? O que acontece, minha gente? 5 de 10, 15%, Ciro já passou, igual, 24%, o que que isso significa? Vamos pro segundo turno. Alguém duvida que o eleitorado de Simone Stebb não vai correr para Ciro, pelo menos 2%. Vamos colocar 2%, 3% para Ciro, vamos lá. Menos 3%. Ela vai ficar, tira daqui, ela vai ficar com 2. Ciro vai para 27% com os 3 de Simone Stebb. Vamos para o segundo turno contra Lula. E vamos ganhar essa eleição. Bom, então vocês viram aí, eu particularmente gostei muito e torço muito para que isso aconteça, respeitando os eleitores. Se você está aqui agora assistindo, não, eu gosto do Lula. A democracia é isso, você escolhe um, eu escolho o outro escolhe um terceiro, faz parte. Se você gosta do Bolsonaro, ok, cada um faz a sua escolha. Mas se você não gosta do Bolsonaro e está votando nele só para o Lula não voltar, ou se você não gosta tanto do Lula, tá votando nele só para Bolsonaro não continuar, puxa, dê uma chance ao Brasil. A gente tem até brincado assim entre alguns amigos, você não tem que gostar 100% do Ciro, pode até discordar de uma coisa ou outra, também faz parte, mas tem que gostar do Brasil. E eu acho que o Brasil tem que superar o presente sem voltar ao passado, que inclusive ajudou a gerar esse presente. E o Brasil tem que, mais do que isso, né, superar, insisto, esse modelo econômico, em que nós temos uma pequena fração, uma pequena minoria que ganha muito, enquanto a imensa maioria está sofrendo, ou sofrendo com fome, literalmente falando, se alimentando menos do que o necessário, ou uma classe de empresários, como eu conheço, eu sou comerciante, que sofre com juros abusivos dos bancos, né? Pessoas também que estão tendo que trabalhar 12, 14, 16 horas por dia, não tem como ir numa igreja rezar, porque se ela for na igreja, está deixando de produzir, ela está precisando do dinheiro, não tem tempo para o lazer. Então, nós estamos diante de um momento em que é necessário encarar a necessidade de mudar esse modelo econômico e também de governança política. Ninguém é obrigado a se render ao centrão. Mas agora os dois lados querem empurrar para a sociedade que ou você se rende ou você não governa. E não é assim que funciona. E o Itamar Franco não se rendeu. É um grande mineiro. Eu sou de Minas, insisto. Candidato a deputado federal, né, e nós temos que falar no Brasil, o último presidente que não se rendeu ao centrão foi o Itamar Franco. O Ciro fez questão de lembrar do Itamar, de lembrar do Tancredo, que não chegou a tomar posse, de lembrar de Juscelino, outros grandes mineiros que deram a sua colaboração aí para que o Brasil se reerguesse. Nós estamos no momento em que Minas pode colaborar nesse reerguimento do Brasil, mas também todos os outros estados. E esse é um desafio que todos nós precisamos encarar até o dia da votação. Pessoal, então é isso. Quem quiser saber mais informações sobre a minha candidatura, eu vou deixar no comentário fixo um link que vai direcionar para o meu site, em que tem minhas propostas. A gente fez um site
com muito carinho, com as propostas, um pouco da minha história. Enfim, eu espero que vocês que gostarem me ajudem a chegar lá em Brasília e a mudar esses modelos, a mudar também a forma como a política é feita. E quem não for de Minas, que não puder votar em mim, já que eu só posso receber voto de quem, né, vota aqui no meu estado, se você é de fora, pense num amigo mineiro que está aqui votando, pense numa pessoa da família, enfim, que está indecisa, que não fez a escolha ainda, para que ela possa me conhecer e conhecer minhas propostas, porque ao lado de Ciro Gomes e Bruno Miranda e outros nomes aqui no estado, eu estou ao lado do Projeto Nacional de Desenvolvimento, respeitando quem pensa diferente, mas é necessário a gente mudar o Brasil e essa é a minha luta e eu acredito que é a luta de todos vocês. Pessoal, então é isso, vamos em frente, como eu tenho falado sempre, Minas e o Brasil tem jeito. Valeu e até o próximo vídeo. Até mais, pessoal!